Vem a Molotov, o VSM vai ter que dar essa cobertura pro Lucas. Ó, ó. É só do que o Google Tom, que? Valoriza. Olha toma, ele! Eita. É um tonto! O VSM joga que isso? Fala rapaziada, esse vídeo está sendo apoiado por KnifeX.com, um site bem top para vocês. E eu vou perguntar para vocês, tá a fim de ganhar um doll de graça? É isso aí mesmo. Basta entrar no primeiro link da descrição, logar com sua conta, utilizar meu cupom e pronto. Isso está disponível para os primeiros seguidores. Então, seja rápido. Variados modos de games aqui no site e também sorteio de graça no site todo. Não esqueça, utilize o cupom do canal para 5% de bônus e mais 0,5 dólares para você no seu depósito. Fechou? Vamos ao hino nacional brasileiro, tem. Ah, o viro de Ipiranga's margens plásticas. De um povo herói cobrado dentro de um banco. Os seus heróis ganham a liberdade. A liberdade, amém. Brasil! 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 Então, com isso! Face Clan MBR, MBR que é Face Clan. MBR Brasil, Ivente, Lucas, Léo Sóbrio, VSM, KNG, Teika! Comemora, vamos! Ah não, vai ser 15h30, vai ser 16 horas. Aparentemente a gente já sabe quem é os amigos e quem é os bisonhos. Aí o TRK e o KNG mandou, hein? De repentemente, o Coldzera já leu. O Coldzera já leu primeiro. Ele já sabe. Meu Deus, aí ele veio e faz o clutch, o homem, velho. Olha, ele é brother de longa data, seu, não é? Ah, lá de trás. Aí. Brother, então, de lá de trás do BT. MIBR1, Phase 1, terceiro round, BT. 3x2, a gente tá indo bem, viu, velho? A gente tá indo bem, velho. Eu quero saber como é que tá o menino TRK. Fez alguma coisa? Como é que tá ele? Até o momento, cara, até o momento ele tá num 5 barra... É, ele tá num 5 barra 1. 2x1. Não plantou, não. Nossa, BT, você acabou. Agora você destruiu tudo. Ziquei. Se você não identificar quem é o Pino, é porque o Pino é você, né, velho? Exatamente. Ó a trocação. Olha o Rain, velho. E aí, 4x1, a entrada não deu tempo nem de... 8x1, velho. 8x1 até o momento aí, cara. Aí sim, beleza. Velho. Começamos na vantagem, 8x1. Tá faltando um pouco de alegria, velho. O seu 7, BT, ficou um pouco difícil aí, viu? Mas o meu 6 ainda dá. O Rain vai dar pra ver. Vai dar pra ver. Não, DRK. Tudo bem. Mas tá bom. Um por um. Caiu o TRK, o VSM devolveu. 2 kills pro VSM até o momento no round. Cara, o problema é o Coldzera, velho. Se a gente não achar o Coldzera no round aí, eu acredito, velho. Caiu o KNG, 3x3, C4 plantado agora, ó. Pô, a trinca tá boa. Cara, podia rolar um X1 aí, e a gente ganhar do Coldzera um X1 pra crescer, tá ligado? Mas, na verdade, aqui eu espero que seja um momento... Ó lá, flash da base, outra flash, caiu o Léo, 3x2, é Lucas e VSM. VSM deu no primeiro, Olof e Coldzera, dois campeões de Major, dois caras com grafite, dois caras com spray, mas olha o Lucas... Ih, olha o cover! Tamo junto, valeu, Pava. Olha, meu amigo, caiu o Léo. Léo Sóbrio já foi. Beleza. Opa. Não se mexe, não. É, então. Pegou o pixel aí da sorte. Beleza, 11x4. Tenemos um rego, BT. Tenemos um rego. Rego, é em espanhol. Castelhano, no caso. Caralho! Já leu? Olha pro Cold. Opa! Beleza! Mas aí chegou o cover. Olha, o Broke. É o Broke, velho. O Broke protege o Cold e a dupla. Brokezera. Aí caiu o KNG, caiu o Lucas, caiu o Léo, caiu o TRK. Sobrou só o VSM, que era onde tinha ido o começo do round deles. Pancar. Não é uma coisa. Que faz diferença pra mim. Mas eu queria que a gente jogasse a nossa dupla, pô. O co-op, né? Vamos? Sim, eu e você, mas aquele co-op, assim, rumo ao brilho, entendeu? Podemos. Então até pra estudar um pouco o jogo do adversário, né?
ou a gente engatar o Pro Clubs, pegar um Pro Clubs, pegar um time da décima e descer com ele. Um diazinho. Podemos? Ah, aqui agora ou nunca, tá velho. Aqui tá meio F, velho. Opa, tá bem F, viu, BT? Aqui já... Kajer Bieber, foi no carinho, velho, mas... Ai, velho, quando o Kajer Bieber tá positivo ali, eu já sei que o negócio tá barato, ficou louco, velho. Beleza. Ah, 8 de HP, como é que ele vai, velho? É aquele negócio, eles têm dinheiro, dá pra ele tentar dar pelo menos o prejuízo de tirar mais uma mais arma. Mais ou menos, né? Seria bom ele guardar pra dar pro TRK essa galhozinha. O TRK tá... Aí você leu ali que seria... Mas tem defuse, pá, um X2, né? Era a hora de... 8 de HP, né? Também, a AUG tá no meta, viu, velho? A AUG tá no meta, velho. 1 de HP no range, já foi o Broke, o range. Nossa, beleza. É, agora é sem entregar. Kajer Bieber ainda deu HS no Léo, mas foi varado, na verdade. Acho que foi no Kain. Não, foi no Léo mesmo. Ó lá, tem que tomar cuidado com o homem aí, não, ó. Tira da tela dele aí, o... Pra não dar... Não, e ele é calmo, velho. Ele é aquele cara calmo no clutch, aí, ó. Beleza. Ele é um cara que não erra, velho. Ele é um cara que ele vai ali, ó. Ó, ele vai cozinhando. Ele vai cozinhando. Ó, e é ombrinho, e é bracinho, e é ombrinho, e aí toma ombrinho. Aí o Olof Meister não cobrou a retaguarda dele, velho. Agora, valoriza, lá. Valoriza, Luquinha, valoriza. Luquinha. Corre, Luquinha. Beleza. Não, que mano. Isso? Cara, se calma, vacilar... Calma, calma, o... curioso, sem curiosidade. Se vacilar... Acabou a bala, velho. Meu Deus, velho. Beleza. Beleza, por quê? Que isso, mano? Sério? Eu vou... Ai. Comigo, argentino, atacante argentino, eu Messi... Aí veio o Higuaín, pô. Mano, eu vou contar um negócio, a título de curiosidade. Curiosidade. Bro. Você viu, Broke? Uma curiosidade, pra você falar que é o que rolou, o que você descreveu agora, Pouca. Ontem eu fiz o packzinho do Icon. Vamos falar... Eu acompanhei. Vão me culpar, mas saiu lá. Pack do Icon. Abriu bandeirinha da Argentina. Eu falei, epa. Abriu atacante, eu já gritei Maradona, velho. Sim, mano. Aí os caras falam Maradona é MEI, né, velho? Tipo assim, né? Que isso, que VSM? Que isso? Nice. Que beleza, velho. Vocês devem lembrar, tá avaliado em 5 milhões. E eu fui olhar, a Poca tá com um time bem avaliado também. Daqui a pouco eu vou vir com os valores. Mas, velho, a Poca tá com um time mais valioso que o meu. Vamp esse, também e Gal também, velho. Tô não. Onde eu parei no tempo? Tô não. Você parou com todos os caras que você tem, velho. Não, BT. O chat trollou e você vendeu os caras errado, velho. Não, mano. Eu tô falando, ainda falaram que a Poca Trade Master, não sei o quê, tão mandando essa. Cara, eu tô com medo só dessa arma aí do Léo, velho. Silenciosa e letal, velho. Ah, mano, 14-8 é o round, velho, round do jogo, velho. Nossa, velho, desceu. Beleza, TRK. C4 é nossa. O KN já levou 2, agora 3. O KNG resolveu esse round pra nós, beleza. Beleza. Embrasou, velho. E aí o time da FaZe Clan, ó, o KNG já vem com mais uma, duas, e 3 kills pro sobe, TRK. Né, beleza. Olha aí, ó a gritaria, ó. Vamos. Toma então, Coldzera já caiu. Ó, a pontinha, vazou. Dá na mão dele, isso, KN. Faltou ali, ó. Não, KN, sai. Beleza, Lucas. Beleza. Coisa aí, velho. Caiu, ó, VSM, mata o primeiro, mata o segundo, KN. Mas o KN cresceu, hein. Vamos tirar a cara? Não vamos. O Olof é o Lurker. Não, aí, ó, desnecessário, Lucas. Ih, só corre, joga junto, velho, joga junto.
Não perde arma, beleza. Aí, ó, e comemora. Smoke, alguma não temo, coisa, não temos nada, velho. Não temos nada. Tá faltando um terceiro kit. O Léo não tem kit, só temos dois kit. E aí é aquilo, um jogador aí, ó. Um jogador diferenciado, um jogador que tem é muito grafite, bom. Tem meia. Beleza! Beleza, pô. Beleza. Beleza. Veio a Molotov no TRK, caiu o TRK. O Rain toma é você, ali Lucas, a do Léo Cranks. Beleza, beleza. 3x1, 3x1. Cara, é nosso, avisou, avisou, é nosso. Avisou. Relaxa, relaxa. 22 de vida. Pode botar na minha se der merda, velho. Aí, ó. Eita, beleza. Beleza, beleza. Comemora, velho. Clica na bomba, VSM. Cai clicando. Cai. Não, ou não, ou não. Pede pra alguém clicar pra tu. Toma flash. Toma flash. Coldzera matou o primeiro e aí tá difícil. Vem, Molotov ainda. Ele errou, ele acertou a Molotov. Ah, os caras jogaram muito fez agora. Jogou, velho, jogou. E aí o Léo vai explodir, velho. Não tem nem como ele guardar essa W aí, ó. Aí ele vai tomar os 30 de dano, ó. Não, não, não tomou. Aí, saved. Saved, se escuta, velho. A gente tinha 4 caras na A e o Léo, ele tava num lugar que ele não via nada da B. Mas o TRK já chega, 4x4. Beleza, VSM. Beleza, KN. Beleza, 3x1, 3x1. Ah, olha o backup, fala dele, velho. Beleza, velho. Backup estilo fez esse daí, velho. Maravilhoso, velho. Beleza. Não, não, recua, recua, recua. Sem orgulho. Que isso? É, não, com orgulho. Fala dele, que isso? Aí, e põe a mira. E a... O cameraman agora, ele ficou como agora? Vendido, né? O cameraman falou, porra, mano, é lá ou é cá? É cá ou é lá? 1x3 é o Broke sem tempo, irmão. Toma, Molotov. Toma, Molotov. Sai na fumaça. Receba, toma, tiro. Receba. Molotov. Ih, vai ser rápido, hein? Molotov em cima da casinha ali pra fazer o fake do barulho. Lucas morreu, VSM devolve. O Coldzera tentou avançar, caiu o Kajer Bieber. 4x3, a vantagem é brasileira. O Léo já desceu, velho. O Léo tá ali com a C4 na parte do Breaking Bad. O Broke vai descendo. Já tem 2 jogadores da FaZe agora no Bomb B. O Coldzera falou, pode ir. Vai pro Bomb B que eu seguro. Cai. O KNG tomou uma bala no peito, Broke. 3x3. O duelo é esse daí, ó. VSM e KNG. O duelo do round. Beleza, VSM. Esse era o duelo. Cai. O Broke é só o Olof Meister, situação difícil, mas a vantagem do round é do Olof, hein? Tem kit, tem a Cades. Ah, o bombear, ó, ele já subiu, pegou ali a escadinha. Ele viu, o VSM viu, ele falou, ó, o Rain tá aqui, o Rain tá aqui. Ah, então toma, então toma. Receba, receba. Vem a Molotov, o VSM vai ter que dar essa cobertura pro Lucas. Ó, ó. É só no que o Google Tom, que? Valoriza. Olha toma ele! Aí. É um tom. Que é isso, mano? Você viu, mano? Você é louco? Ó lá, ó lá. Então tem, velho. Tem que avisar aí nos grupos. Aí quem tá dentro do estádio avisa pra quem tá fora pra entrar. Toma! Beleza. O Coldzera, o Olof já tinha caído. É uma kill pro KN, uma pro TRK, 4x3. O KNG tá confiante, tá botando mira ali ainda na parte de fora. Sai pro telhado, mata mais um. Bem. 4x2, é Kajer Bieber e Broke, e eu vou falar, senhores, pode colocar na minha, porque já faz um tempo que eu falei que quem não faz toma, e que se o MIBR tivesse um map point, é das leis de Gaules que o mapa é nosso, velho. Ah, pode confiar, senhores, pode confiar, velho. Fui ousado, será? Não. Não, né? Você foi realista. Ah, então beleza. Agora... Esse round aqui, a vantagem ainda é do Kajer Bieber, velho. Ele tem a C4, ele pode escolher em qual bomba ele pode plantar, o CT não tem essa informação. Ele vem, tem ainda muitas utilitárias, o CT também tem, mas a utilitária de TR, ela tem mais impacto, né? Porque ele pode escolher jogar num lugar onde ele vai plantar aí. Ele vem 20x20, tá pensando bem, ele vai ali com muita calma... Tá cronometrando ali, tá com noção de tempo, espaço, ele vai chegando, 10 segundos quase ele aí. Ele tá fazendo tudo certo, tá fazendo tá dando tudo aula certo aí. Ele não tem nada errado. Nada, né? Tomou uma HE no pé e beleza. Aí, ó. O MIBR, opa, opa, o Rain dá no Lucas, a entrada, caiu o Rain, caiu agora, beleza, o Léo, caiu também o Olof, o TRK vai passando, isso, dá nele, é isso, eu tô falando, um é tudo nosso, eu beleza, falei, pô. eu falei, toma! Ei! As leis de Gaules não falham, senhores!